O coronavírus no Brasil é uma realidade. Conhecido também por Covid-19, nós da construção civil já estávamos nos preparando para participarmos da 26ª edição da Feira da Construção, que seria realizado na Expo São Paulo, ou seja, a FEICOM Batman. Mas agora à tarde saiu um comunicado que a feira, que aconteceria dos dias 31 ao dia 3 do mês de abril, ou seja, 31 de março a 3 de abril, não acontecerá mais. Vai acontecer agora no mês de setembro. Então foi adiado para o mês de setembro, nos dias 15, 16, 17 e 18 de setembro. Essa feira é uma feira que reúne milhares e milhares de pessoas do segmento da construção civil. É uma feira também que vem pessoas de todo mundo participar. Então é um lugar de aglomeração de inúmeras pessoas. Na verdade, nós já estávamos realmente preocupados em participarmos desta feira, em virtude da situação que hoje nós estamos vivenciando, seja na Europa, seja lá no Oriente, na China, nos países que deu início, agora também aqui no Brasil. Então, todos aqueles que iam participar da FEICOM, pessoal da construção civil, você que já estava planejando para ir à FEICOM, então a FEICOM foi adiada para o mês de setembro, pessoal. Muitas pessoas já iriam participar lá, a gente tinha convidado os amigos, os inscritos do canal para estar com a gente, muitos youtubers também iriam participar da FEICOM, como também inúmeras marcas estariam ali colocando, expondo os seus produtos, mas o momento agora é o momento de se precaver. Então, a mídia televisiva, escrita, falada, tem falado muito sobre essa situação do que está acontecendo nesses últimos dias. Algumas empresas também que eu iria participar também já haviam emitido um comunicado para mim que não iriam participar da FEICOM, que estaria cancelado por causa dessa situação. Outros eventos também que eu iria participar agora no mês de abril também, já fui notificado que também foram cancelados em virtude da situação que nós estamos vivendo, pessoal. É um momento muito delicado, é um momento onde nós temos que se precaver mesmo, todo cuidado é pouco. Sabemos que tem atingido o mundo todo essa situação e está acontecendo no Brasil. E sabemos também que muitas coisas, ferramenta, tudo que vem para a construção civil, uma boa parte vem de fora. Então, quem iria expor ali na FEICOM, a maioria sempre é produtos importados, produtos que vêm de fora. Então, isso levou uma preocupação dos organizadores, segundo o comunicado que eu recebi agora na parte da tarde. Porque, afinal de tudo, a vida é o bem mais importante que nós temos, tá certo? Então tá aqui o recado dado pelo canal JR Construção. Se você ainda não se inscreveu, inscreva-se aqui no canal JR Construção. Aqui embaixo tem um botãozinho inscrever-se. O nosso canal é um canal de construção, onde eu apresento para você o passo a passo, desde o começo até a entrega da chave da porta, tá bom? Então inscreva-se no canal. Deixa o seu joinha aí para ajudar o canal e faz o seu comentário. O que que você acha desse momento que nós estamos atravessando? E comenta aí embaixo, eu quero ouvir a opinião de vocês. Muitas pessoas têm opiniões contrárias, uns dizem que é uma situação comercial, outros dizem que realmente é uma pandemia e assim por diante. Porém, o bem mais precioso que a gente tem é a vida, então vamos precaver. Um abraço, fui! Até o próximo vídeo!